Here's a quick update on the Strobel cactus. It's been out of high humidity, I believe, for 2 weeks now. As you can see, it already can survive a few hours being on dry toilet paper. It's a single ply. This side's still moist. It's starting to break down a bit, not necessarily from decomposing, but from me spraying to re-moisten. I guess the water just rips the paper. But these are not in this position, but they do get full sun. They are usually right here, so they get direct sunlight for a couple of hours. And so far they look healthy. I'll be remisting soon and just wanted to share a quick update. Então, atualização bem rapidinho do Strobel cactus. Eles já estão na faixa de umas 2 semanas, eu creio, sem estar em alta umidade. Eles já também estão sobrevivendo poucas horas de ficar seco total em cima do papel. Esse lado aqui já está seco, esse lado aqui está um pouco úmido ainda. O papel também já está decompondo um pouco, mas não necessariamente já de decregar com o tempo, mas quando eu espreio água, ele rasga o papel, já que só é uma folha bem fina. E só isso, eu xerengo, vou xerengar daqui a pouco. E só queria dar uma atualização, porque muitas pessoas creio que tem que deixar bem muito tempo coberto direto, mas eles estão sobrevivendo bem. E em questão do tempo que eu deixo assim, mais ou menos cada 2 dias eu dou uma xeringada para manter úmido em cima. Ele fica aqui, ele pega sol pleno, não o tempo todo, mas ele pega sol pleno. E agora ele tá pegando. Aí, dependendo do horário, ele pega quase completo. Aí, na faixa de 1 hora da tarde, já é sombra. Mas ele não está sendo protegido mais do sol. Bem, só isso.